Olá, bom dia. Já estamos no ar com o governo agora. Bombeiros da Força Nacional de Segurança chegam hoje ao Mato Grosso para ajudar a combater os incêndios no estado. As informações com o repórter Glauco de Queiroz. 43 bombeiros da Força Nacional de Segurança Pública seguem hoje para o Mato Grosso. Eles vão ajudar a combater os incêndios na região. O apoio ao Estado contará também com 10 viaturas, 2 micro-ônibus e um helicóptero. Os bombeiros vão permanecer no Estado por 30 dias, mas o prazo poderá ser prorrogado. O envio dos bombeiros pelo Ministério da Justiça e Segurança Pública atende a um pedido do governador Mauro Mendes. A autorização foi publicada hoje no Diário Oficial. A pasta também mantém contato com os governos do Distrito Federal e Paraná que poderão disponibilizar mais militares. Na semana passada, o governo federal liberou quase 14 mil. De reais para investimentos em ações de combate ao fogo na região. O Pantanal de Mato Grosso enfrenta uma das piores secas da história, condição que favorece os incêndios. A chuva que caiu no fim de semana na região ajudou a amenizar a velocidade de propagação do fogo, mas a situação ainda preocupa. Glauco de Queiroz para o governo agora. A Receita Federal abriu hoje a consulta ao quinto e último lote de restituição do imposto de renda 2020. Mais de 3 milhões de contribuintes vão receber 4 bilhões e 300 milhões de reais. Os valores serão creditados nas contas bancárias indicadas na declaração no próximo dia 30 de setembro. As informações estão disponíveis na página da Receita no endereço eletrônico receita.economia.gov.br. E a Caixa segue com o calendário de pagamentos do auxílio emergencial. 4 milhões de trabalhadores nascidos em agosto recebem hoje o benefício. Já o auxílio à extensão vai ser pago para 1 milhão e 600 mil pessoas que fazem parte do Bolsa Família e que tem o NIS, Número de Identificação Social Final 5. Desde que foi criado, o auxílio emergencial já chegou ao bolso de mais de 67 milhões de beneficiários e totaliza cerca de 204 bilhões de reais liberados pelo governo federal. Até o dia 30 de setembro, o Ministério do Meio Ambiente recebe sugestões e contribuições da sociedade sobre a gestão do lixo no Brasil. O objetivo é colocar em prática o Plano Nacional de Resíduos Sólidos. O Ministério do Meio Ambiente abriu uma consulta pública que está disponível para receber contribuições até o dia 30 de setembro. O Distrito Federal já está se adequando e promete compartilhar suas experiências. O GDF fechou o lixão da estrutural e está realizando estudos para, remedir, para identificar tecnologias para remediar o antigo lixão. Também inaugurou o seu primeiro aterro sanitário. As propostas do documento são pensadas para as próximas duas décadas, mas a cada quatro anos devem ser revisadas para orientar os investimentos no setor. Entre as metas mais importantes estão o encerramento de todos os lixões nos próximos quatro anos e a garantia do acesso de 72,6% da população à coleta seletiva até 2040. O plano propõe ainda reduzir a vulnerabilidade dos catadores e garantir a devida remuneração e melhoria da qualidade de vida da classe. Através de um plano é possível levar essas informações do que é reciclado, o que não é, para onde vai esse material e como ele gera renda para outras pessoas. Este mês o Ministério do Meio Ambiente autorizou o repasse de 232 milhões de reais para ações de redução de impactos ambientais e adaptação às mudanças climáticas. Entre a destinação estão obras e ações de saneamento básico do programa Lixão Zero e outros eixos da Agenda Ambiental Urbana, lançada pelo Ministério do Meio Ambiente em 2019. Se você quiser enviar sugestões e participar desta consulta pública sobre o Plano Nacional de Resíduos Sólidos, é só acessar consultaspublicas.mma.gov.br/planares. A prévia da inflação em setembro ficou em 0,45%, o que indica, segundo o IBGE, o maior resultado para o mês desde 2012. Os preços dos alimentos e bebidas puxaram o indicador. No ano, a prévia da inflação acumulou alta de 1,35% e em 12 meses atingiu 2,65%. A gente fica por aqui. Nos acompanhe também pelas redes sociais. Até a próxima edição. Tchau!